Fica Se perto. tiver de arcano, Pô, tiver no Snake, esplendor, você pula no pega na buraco. frente, hein? Pronto. Se você tiver Se resplendor, você tiver com joga arcano, aqui, tiver com ó. esplendor, se ele tá com dúvida, pula no buraco e já era. Depois você espera acabar e você volta. Não espera ele te matar, porque se ele não ficar aqui do lado, você não revive. Começou, começou, vamos começou. Jogar. Por que eu perdi munição? Mas, Snake, não, você tem que ficar lá, porque olha só, você não pode ficar com o Marcos, senão ele vai ficar os dois de novo junto lá, ó. Mano, mas. Já trocava os dois do jogo. A esquerda é mais fácil, vai, deixa os dois lá. Não, aqui de boa, de boa. Contagem. Um, dois, três. Monitor, esquerda. TV, na esquerda. Revive. Você. Fica mais pra trás do americano. É, agora você joga um pouco mais. Contagem. Um, dois. Três. Próximo é capitão, hein? Esquerda. TV, na esquerda. Você tá com espada, mano. Tô. Capitão. Ajudante, o seu. Comigo, mensageiro, eu tô aqui. Tô com um buraco. Um, dois, três. A esquerda me jogou, vai jogar. Jogou agora, tinha muito bicho. Marcos, você tá na direita, Marcos. Viajando? Você fala sempre esquerda, mas sempre. TV direita, no meio. Então... Galera, bora focar. O boss já não tem munição pra tirar no boss. Vamos lá, galera, agora, hein? Um, dois, três. Vai lá. Bolha aqui atrás. Bolha aqui atrás, hein, galera. Passa na bolha que é bom. É, cuidado aí quando quem tá tirando de galarone pra não matar um ou outro. Vamos lá e. Vou falar. Vai pro. Esquerda, baixo, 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 baixo, baixo. Vai, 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 vai. Calma, eu tô aqui, mano. Deu certo agora. Boa, Merejola, é isso aí, beleza. Cara. Beleza. A próxima, vai todo mundo pra, pro outro lado, baixo. Pra direita, agora todo mundo pra direita. É, aquela primeira porta ali, ó, Meridio, olha. Tá vendo, né? Aquela que você gosta de ir. Que você gosta de ir? Fez uma vez. Vontade. Um, dois, três. Atrás, Meridio, olha, atrás. Ah, de boa, de boa. Acho que é do tempo. Ó, pode jogar, dá tempo, tranquilo. Não tá TV, monitor. Bolinha, Merecioli, vem. Isso aí, vou pegar daqui, deixa que eu tô pegando. Vai lá, pega lá. Um, dois, três. Nossa senhora, pode pegar no peito mesmo. Meio. TV, no meio. Pô, alguém podia abrir uma bolha aí. Capitão. Vou ter que gancho. Meu Deus, tô com bolha, mas a bolha tá... Vai, TV.
Vai que eu tô segurando ele com o outro, vai, mete um. Aí. Nossa, o tamanho de blue, eu não fico segurando ninguém um bom. Contagem. Pega lá atrás, Merejone. 3. Boa. Meu, essa raiz é muito louca, mano. TV, esquerda. Esquerda, em cima. Boa. Ai, tô mandando, mandando. Calma, calma, baixa aí. É o boy, esse vergonha. Bolinha atrás, Virgílio. Lá atrás, isso. 1, 2, 3. Calma, calma. Mais uma. Mais uma e daqui pra frente aqui. TV, monitor, aqui. Esquerda. Capitão, hein. De novo? Tô ajudando. Beleza. Agora o dano, hein? Agora, galera. Contagem. 1, 2, 3. Ó, já cai treinando a flecha já, tá muito louco. Bolha aqui atrás, galera. Bolha aqui atrás. Eita, tá vindo pra direita baixo, hein, galera. Direita baixo, velho. Ó, bolinhamento gigante. Vai, gigante. Vai lá na frente, vai. Direita abaixo, galera. Direita abaixo. Vem, direito, vem, galera. Direita abaixo, baixo, vamos. Eu vou me matar. Vou reviver. Boa, Merejioli. Espera. Não, ele se matou. Foi esperar. Calma. Vai dar, tranquilo. Vai dar, tranquilo. Não, tô falando, espera, né? Senão vamos lá, posição. Ó, atira nas explosivas, hein? Só posição aí, galera. Toma cuidado, Meridioli, agora é mais. Cuidado, Meridioli, se tiver explosivo agora. O capitão. O boy tá atirando em mim. Caralho, tô sem munição, mano. Contagem. 1, 2, 3. Monitor na direita. Explosiva. Cuidado, Merejioli. Agora a parte do meio fica mais fácil. Pega lá atrás, Merejioli. Lá atrás. Boa. Deixa eu ver, tá atirando? 1, 2, 3. Boa, Merejioli, boa. Beleza. Vamos lá, vamos deixar elas vir não. TV, monitor. Mais meio. Bora, capitão, hein. Mais meio. Eu tô sem munição, cara. Preciso de ajuda. Tô sem retendor. Fica aí. Fica atrás, hein, Merejioli. Fica atrás. Ih, caiu o mensageiro. Capitão caiu. Tá. Vou pra de olho. Boa. Ó, escudo aqui, ó. Pronto. Vou pegar a cima aqui na frente. Vamos lá, hein. 1, 2, 3. Boa. Gigante, não morre. Cadê gigante? Beleza. Me cobre, Bruno, me cobre. Eu posso mais dano, hein. Beleza. Monitor meio. Monitor meio, vamos lá. Sentinela explosiva. Cuidado aí atrás, cuidado aí. O esplendor tá quase cheio. Bolinha, vamos lá. 1, 2, 3. Já foi fresh. Olha aqui atrás. Pro meio. Todo mundo pro meio, arregaça ele. Já troquei até a arma já, pô. Show de bola, hein, Merejioli. Matou no hard com essa. Merejioli matando o Vozik no hard com 386 de luz, galera. Aê, caralho! Joga cima. Aí sim, hein? Joga cima, o outro. Aí sim, hein? Show de bola! Agora, galera.
Não, eu falei. Ah, legal, legal, mandaram bem. Foi desafio? Não, ainda, foi desafio? Opa, é exótico. Ó, oh, exótico. Foi... Ah, foi desafio? Desafio. Show de bola! Ó, oh, vou fazer questão de mostrar aqui, galera. Tem muito marmanjo que não faz a raid aí, ó. Meu amigo aqui, ó, nosso amigo que chegou com nós hoje, Meregioli, cara. Ó a luz do cara aí, ó. Aqui, ó, vou pôr, ó. Ó a luz do cara, 368 de luz, o cara fez o Vozik no raid modo desafio. Líder foda, líder show. Foda. Show, parabéns, mensageiro. Mandou, time inteiro, dá tchau aqui. Time inteiro, manda um tchau aqui. Galera, dá salve todo mundo aí pra poder salvar essa parte. Não. Vamos lá, dançando, vamos lá. Legal, legal. Oh, ficou bonito isso aqui, mas dá um videão, cara. Show.